Deixa Deus. eu fazer uma pergunta para você, ô moço, rapidinho, é uma coisa bem idiota, mas me responda. Por que, é que o Piero não se perde na floresta? Rapaz, você me pegou agora. Porque é, ele é. tinha um mapinha. Isso é Isso encerra, Isso Encerra essa porra. Pedro,